Com que idade você percebeu que tinha a mediunidade? Aos 4 anos de idade, quando perdi minha mãe. E quando você perdeu a sua mãe, como foi que você sentiu essa força estranha e isso que tomou conta de você e que hoje para você é um sacerdote? Ela apareceu a mim quando entregava os filhos a pessoas amigas, em vista da penúria material em que nos encontrávamos. Ela me prometeu que voltaria para me buscar. Então, eu em casa de pessoas estranhas, sofrendo muito a saudade dela, orava, como minha mãe me ensinava, a prece. E certa feita ela me apareceu e da minha condição de infantilidade, eu achei que tudo era muito natural. Você, então, desde os 4 anos de idade, sentiu que iria ver a sua mãe? Estava vendo, conversando, e conquanto fosse uma criança muito surrada, porque ninguém acreditava, ou a maioria das pessoas não acreditava, continuei vendo da mesma forma. Depois que ela se foi? Depois que ela se foi. Você era filho de uma família pobre? Sim. E de quantos irmãos constituía essa família? A nossa família é constituída de 15 irmãos. Dos 15 irmãos, só você conseguiu essa mediunidade? Outros irmãos também, com menos trato pela mediunidade, porque outros assuntos chamaram meus irmãos a outros mistérios. Casaram-se, entregaram-se a outras tarefas, enquanto continuem crendo firmemente na sobrevivência. E se você desde os 4 anos percebeu essa força estranha, esse ministério, você chegou a se dedicar a uma profissão? Uma profissão? Sem dúvida. Aos 8 anos, me empreguei numa fábrica de tecidos. Aos 12, me empreguei no comércio. E aos 21, me empreguei no Ministério da Agricultura, onde trabalhei 30 anos. Hoje você é aposentado? Aposentei há pouco tempo. Agora, você falou em psicografar. Quer dizer que se eu recebesse agora um espírito, eu pegaria uma caneta e, fora dos meus sentidos, através dessa luz que eu estivesse recebendo, através desse espírito, eu iria escrevendo coisas que não partiriam da minha mente, que não partiriam do meu cérebro. Partiriam desse espírito. E quantas obras psicografadas você tem? Agora, os espíritos, por meio intermédio, completaram 100 livros publicados. E quantos livros dessas 100 publicações você já vendeu? Bem, quem vende os livros são as instituições espíritas, para as quais, naturalmente, eu assino a cessão de direitos autorais que me possam haver, reconhecendo que a obra não me pertence, e sim aos espíritos amigos. Você, então, é um homem pobre. É um homem que vive do seu ordenado de... Sou rico de amizade. Sim, mas você... Isso me torna milionário. Você materialmente é um homem de alegrias enormes. Natural. Vive do seu ordenado. Vive do meu ordenado. Porque, de acordo com notícias que foram divulgadas pela nossa imprensa, dessas 100 obras que você completa hoje, já foram vendidos mais de 1.000 livros, não? A estatística lançada pelas próprias editoras acusa um número bastante. Aproximadamente 2 milhões e 400 mil exemplares. 2 milhões e 400 mil exemplares. E você não recebe nenhum direito autoral? Não recebo e tenho o prazer de comprar também os livros que saíram de minha mão. São dos espíritos, não me pertencem. E é verdade que você escreve de olhos fechados quando você recebe a inspiração? Às vezes eu percebo que estou de olhos fechados. De outras vezes eu não posso perceber isso com quantos olhos se mantenham abertos, mas sempre com a mão sobre os olhos, porque tenho a impressão de que determinadas irradiações podem me guiar dificuldades. Chico Xavier, você, depois de ter escrito 100 livros, se você não recebesse esse espírito, se você não recebesse essa mediunidade, você, na sua pessoa normal, não conseguiria escrever nenhum livro?
A princípio, não, porque eu sentia absoluta estranheza quanto àquilo que minha mão ia escrevendo. Precisava de recorrer muitas vezes aos dicionários, mas como a mediunidade está em minha vida desde 1927, há 43 anos, esse tempo, mais ou menos, me proporcionou algum conhecimento no contato dos espíritos amigos, como uma pessoa que convivesse diariamente com professores muito distintos. Isso quer dizer que, ao receber o espírito, você alguma coisa guarda no seu subconsciente? Leio e constantemente eu datilografo também os livros para os espíritos, para que os livros saiam revisados de minha mão pelos autores espirituais. E quais as figuras famosas que encarnaram em você e que fizeram você escrever algumas obras? Eu não posso dizer que sejam figuras famosas, porque sempre, na maioria dos casos, usaram o pseudônimo. O espírito de Emmanuel, que nos orienta desde 1931, André Luiz, que afirma ter sido um médico no Rio de Janeiro, e outros amigos, como o Casimiro Cunha, o irmão X. Eles naturalmente se ocultam com outros nomes para não criarem perturbações com os descendentes, porque o assunto é novo. Mas as suas obras já foram analisadas por escritores contemporâneos. E o que dizem esses escritores quando leem um livro psicografado? Alguns creem, outros descreem, e creem que isso deve ficar por conta dos leitores, porque eu não iria entrar aqui em lances autobiográficos que ficariam meio adequados ao nosso contato com o auditório. Eu li alguma coisa numa revista a respeito de um livro que você psicografou e que a família do escritor reclamou, dizendo que você estava usando indevidamente o nome deste escritor. Anos depois, ou meses depois, foi aberto um cofre e foi retirado deste cofre um livro. E esse livro era exatamente igual ao livro que você anteriormente havia psicografado. Verdade isso? Não, eu peço desculpas para esclarecer o melhor. Eu gostaria. Porque eu não tenho direito de dizer que não. Ao que sabemos, no cofre havia páginas de estilo semelhante, mas não propriamente absolutamente iguais. Esse caso, no Tribunal de Justiça, no Rio de Janeiro, ocorreu em 1944. A família pedia uma sentença declaratória para saber se as obras eram do espírito ou se não eram. Mas o juiz entendeu que a justiça, por enquanto, ainda não poderia entrar nesses casos. E era a família que escutou. Com todo respeito ao nome de Humberto de Campos, eu posso declarar que foi a família do escritor Humberto de Campos. E depois, a família, que eu faço questão de declarar a minha veneração para com todos os seus membros. E acha Chico Xavier e o mundo espírita da criança que o homem começa agora a gerar num tubo de ensaio. Tenho ouvido por diversas vezes o espírito de Emmanuel a respeito disso. Ele diz que o nosso respeito à ciência deve ser um conteste, e que o progresso da ciência é infinito, e que a solução do problema do tubo de ensaio para descanso do claustro materno é viável, mas restará à ciência um grande problema, o problema do amor com que o espírito reencarnante é envolvido no lar.
pelas vibrações de carinho, de esperança, ternura, confiança de pai e mãe, o período também da infância, em que a criança é rodeada de amor, muito mais alimentada de amor do que de recursos nutrientes da terra. Vamos ver como é que a ciência poderá resolver esse problema para que não venhamos a cair em monstruosidades do ponto de vista mental. Chico Xavier, você disse que recebe com muita frequência o espírito de Emmanuel. Sim. Emmanuel, é o que é com quem você fala com mais frequência? Com mais frequência, porque ele orienta. Emmanuel deve ser um intelectual, deve ser um espírito de muita luz, como se diz na forma popular. Ele só conversa com você sobre esses assuntos de caráter científico, ou ele também seria capaz de responder a pergunta de ser Nostradamus nas suas previsões e está certo? O mundo vai acabar antes do ano 2000? Nós não podemos criar a profecia do pessimismo, do derrotismo. Nós somos filhos de Deus e devemos crer na misericórdia infinita de Deus. Certa feita, perguntando a Emmanuel sobre a extinção do mundo, ele me disse: mas Deus, que nos deu este mundo maravilhoso, que nós chamamos Terra, no caso de um cataclisma cósmico, nos dará outro mundo tão belo quanto este, porque ele é nosso Pai. E se um pai humano ama seus filhos com devotamento, com paixão mesmo, por que que Deus nos abandonaria às ruínas, no cosmos, ao domínio das trevas? Haverá misericórdia para nós. Alguma vez antes da chegada do homem à Lua, você teve alguma informação com respeito ao assunto? Sempre disseram que o homem pisaria na Lua. Sempre os espíritos amigos nos avisaram de que a ciência conseguiria realizar essa proeza. E naturalmente que a astronáutica prosseguirá através de novos caminhos, buscando novos mundos, novos tipos de vida, novas humanidades, quem sabe. Chico Xavier, você mora na cidade de Uberaba? Há quase 12 anos. E muitas pessoas em todos os cantos do Brasil vão procurá-la? Muita gente, por bondade, vai até lá. Mas não por mérito, eu não sei. E quando a pessoa vai a Uberaba, você recebe essa pessoa? As segundas, sextas e sábados à noite, porque durante o dia tenho sempre tarefas com os espíritos e obrigações com a vinculação profissional. E como eu não posso viver da doutrina espírita, tenho naturalmente de trabalhar. Agora, segunda, sexta e sábado, estamos lá para receber todos com muita alegria e com muita honra para nós. E as pessoas que vão ao Uberaba consultam-nos sobre os mais diversos problemas? Sim, consultam sobre diversos problemas da vida, as dificuldades que estamos atravessando, normalmente as dificuldades espirituais, os conflitos que nos surpreendem em nosso centro. Você soube ou tratado? Solteiro. Solteiro. Como é que você não casou? Você acha que um lar a dois atrapalharia o seu trabalho? Não. A doutrina não me proíbe isso. Mas a mediunidade, já com as mensagens psicografadas, começaram na minha vida logo depois dos 15 anos de idade. Eu me apaixonei tanto pela obra do livro com os espíritos e os livros me tomaram o tempo todo. Dentre os 100 livros que você acaba de psicografar, qual deles mais lhe empolgou? Qual deles você achou mais interessante? O livro que mais me empolgou... Eu gostaria que você dissesse, porque o nosso programa é de uma audiência extraordinária, que começar por mim, amanhã nós vamos procurar esse livro para ler alguma coisa a respeito da psicografia, para ler algum trabalho psicografado. Dos livros que passaram por minhas mãos, um dos que mais me empolgaram foi o Paulo e Estevão, onde o Espírito de Emmanuel faz a biografia desses dois maravilhosos vultos do cristianismo, São Paulo e Santo Estevão. E esse livro encontra-se à venda nas livrarias comuns ou não? Encontra. Em qualquer livraria. Paulo e Estevão. Então eu acho que não há mais necessidade de nós continuarmos
pensando você quando não, você... Não, me canso. Estou muito feliz. O nosso prazer foi muito grande em recebê-lo nesse programa. E se você quiser dizer mais alguma coisa, à sua vontade, o tempo todo é seu. Estou muito honrado pela oportunidade do contato que estou tendo com os amigos todos do Canal 4. Com os amigos de Uberaba, São José do Rio Preto, esses corações maravilhosos de São Paulo. Sandro Gomes, muito agradecido a você pela sua presença no programa. Muito obrigado pela sua parcela de colaboração na vida de Júlio Xavier ao nosso lado. É muito agradecido. Foi um prazer conhecê-lo. Cada dia, se eu puder, e se eu for a Uberaba, vou visitá-lo em sua casa, retribuindo a honrosa visita que fez ao programa. Muito agradecido, Chico Xavier. Uma boa viagem. Muito obrigado. Receba as palmas da plateia. Uma curiosidade, a presença de Chico Xavier. Uma curiosidade, o assunto. Henrique Lobo, sua nota. Maria Helena, sua nota. 10. Cláudia Marroja, sua nota. 10. Edgar Franco, sua nota. 10. 40 pontos. Senhoras e espectadores, 40 pontos. Recebeu a curiosidade Silvio Santos na noite de hoje.